No man is an island entire of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main. Era uma vez um poeta que disse que nenhum homem é uma ilha isolado em si mesmo. O próprio poeta nasceu numa ilha de um reino não muito distante. Um reino unido numa cultura de grandes e influentes artistas, do imaginário coletivo de habitantes desse e de todos os reinos do mundo. E porque uma boa história não se faz sem a magia da música, este será um ano dedicado à grande música britânica na Casa da Música, com génios de vários tempos e estilos. Begin at the beginning and go on till you come to the end. Then stop. Mas voltemos à ilha, às ilhas e aos poemas, com Rule Britannia de Thomas Arne, ao vivo em janeiro pela Orquestra Sinfónica e um coro comunitário. O ano arranca em grande com incríveis viagens no tempo. De John Dunstable a John Dowland, às estreias do compositor em residência Sir Harrison Birtwistle, ou a uma conferência sobre o Brexit na vida musical britânica. If you're going through hell, keep going. É sempre feliz a Associação da Música ao Cinema. Por isso, o ciclo Invicta Música Filmes traz a estreia nacional Luzes da Cidade, de Charles Chaplin, pela Orquestra Sinfónica, e uma autêntica Sinfonia do Terror, Nosferatu de Murnau, musicado por Michael Obst, pelo Remix Ensemble. Os concertos de Páscoa trazem emoções e música comovente e introspectiva, como a obra de James Dillon, compositor em Associação, 2017, e a estreia nacional do monumental Stabat Mater Dolorosa, pelo Remix Ensemble e o coro Casa da Música. The thing you have to remember about critics is that they can't do it themselves. Os BBC Proms são desde 1895 um meio para revolucionar mentalidades. Basta pensarmos na reação violenta do público na estreia de Panic, de Sir Harrison Birtwistle, ou nas queixas à obra World's Bliss, de Peter Maxwell Davies, hoje vista como uma das melhores estreias de sempre nos Proms. Atos visionários no festival Música e Revolução, ainda com peças de John Adams e Schoenberg. Na primavera celebra-se a frescura criativa com Echo Rising Stars, um festival onde vamos ouvir em primeira mão aqueles que poderão ser grandes solistas num futuro próximo. No âmbito do jazz, o Spring Gone mostra a vitalidade do género e funde linguagens privilegiando a improvisação. I find beauty in the grotesque, like most artists. Com o calor do verão, a casa abre portas com vários concertos ao ar livre, da sinfónica ao jazz ou à world music, com uma noite especial em que o Remix Ensemble transfigura os temas da icónica banda bracarense Mão Morta. Um dos grandes momentos da temporada propõe-nos rir com a música. Hegel leva um timpaneiro à beira da loucura, Luís Tinoco cria um spam musical, uma piada musical de Mozart merece duas interpretações, com a Orquestra Sinfónica e a Orquestra Barroca. Já a compositora irlandesa Siobhan Cleary lança o desafio ao coro de cantar um sem fim de trava-línguas. You can't lie to yourself. O outono em jazz concentra uma série de propostas imperdíveis, com figuras icónicas do jazz, blues, soul, funk ou música popular brasileira. Outubro traz-nos ainda, em estreia nacional, um dos artistas do momento da nova cena musical britânica, o jovem maestro, pianista e compositor Ryan Wigglesworth, artista em associação na Casa da Música. O genial Requiem de Mozart abre o festival à volta do barroco com a Orquestra Sinfónica e o coro Casa da Música, sob direção de Leopold Hager. A encerrar em grande estará The Tally Scholars, um dos agrupamentos vocais mais conceituados do mundo. Mas novembro traz também à casa um dos maiores violinistas dos nossos dias, Ilya Gringolds, com o Remix Ensemble, no ciclo Grandes Concertos para Violino. An artist should appear in his work no more than God in nature. Em dezembro concluem-se os ciclos integrais das Sinfonias de Brahms e Grandes Concertos para Violino e celebra-se o espírito do Natal. A Orquestra Sinfónica recupera histórias de amor no contexto do inverno russo, numa noite de excelente música sob a direção do maestro britânico James Judd. Já a Orquestra Barroca e o Coro Casa da Música brindam-nos com os concertos do exaltante Messias de Handel e fecham em grande o ano britânico com The King Shall Rejoice. Music be the food of love, play on. Assim começa a viagem, em cada nota, em cada melodia, em cada concerto. Bem-vindos ao ano britânico na Casa da Música.